Bem-vindo ao canal Investidor Cético e nesse vídeo nós vamos falar sobre um dilema clássico de investidores, que é a escolha entre ações pagadoras de dividendos e aquelas ações de empresas com grande potencial de crescimento. E antes da gente prosseguir, vai entrar aí a vinheta, já sabe o que fazer, né? Se inscreve no canal, aciona o sininho das notificações e já se prepara aí para deixar seu comentário, sua sugestão, seja lá o que for aqui embaixo, tá? Então vamos lá. Ações de crescimento ou ações de dividendos? O que é melhor? Eu quero começar esse vídeo falando o seguinte, que nós, seres humanos, somos em grande parte irracionais. Investidores, em particular, são irracionais, tanto que nas últimas décadas o modelo clássico de economia vem cada vez mais dando espaço para a chamada economia comportamental, que é, vamos dizer assim, aquela área cinza que está entre a economia e a psicologia. Então, na economia comportamental é onde se estuda as decisões econômicas e, em particular, decisões de investidores, né, decisões de investimento, considerando o fator irracionalidade, né? Aqui no canal Investidor Cético, né, no ceticismo está muito associado com a racionalidade, com o racionalismo, se preferir, ou pelo menos a tentativa de ser mais racional, ou melhor ainda, a tentativa de estar menos errado, né? Tentar ficar um pouco mais atento aí aos nossos vieses, às falácias, mas é inevitável, porque nós, seres humanos, somos irracionais. Eu sou irracional, eu frequentemente tomo decisões absurdamente irracionais nos meus investimentos, na minha vida, de forma geral. Então, como dizem alguns por aí, né, existem dois tipos de pessoas, as irracionais e as mentirosas. E essa decisão entre ações de dividendos e ações de crescimento tem um certo componente irracional na decisão que nós vamos falar sobre ele. Mas antes, dando um pouco de contexto, né? Aquilo que se chama de ações pagadoras de dividendos são aquelas ações que pagam altas taxas de dividendos, né? Um alto dividend yield, né? Um alto dividendo em relação ao seu valor de mercado. E é importante fazer essa distinção porque, por exemplo, no Brasil, as empresas que dão lucro, elas precisam distribuir dividendos, né? Existe aí uma obrigatoriedade, né? Pelo menos no estatuto tem que criar alguma regra para distribuição de dividendos, né? Anualmente, assumindo que tenha lucro. Então, a gente pode dizer que, a rigor, todas as empresas que dão lucro distribuem dividendos. A questão é o quanto. Pode ser um dividendo ínfimo, quer dizer, uma coisa simbólica, beirando zero, ou pode ser um dividendo muito alto em relação ao valor de mercado da empresa. As ações que se chama genericamente, né, de pagadoras de dividendos são aquelas que têm um dividendo alto, tipicamente algo acima de 5, 6%, né, conforme aí o autor, analista, etc., o ano, né, acima disso é considerado uma boa pagadora de dividendos. E uma outra característica interessante das ações chamadas de pagadoras de dividendos é que normalmente são ações de empresas já mais maduras que chegaram no limite ou próximo do limite do seu crescimento e por conta disso pegam aquele lucro acumulado e distribuem para os acionistas. Já as ações de crescimento são ações de empresa que estão crescendo naturalmente, daí o nome, ou que se espera que vão crescer, que tem os acionistas, né, os investidores, analistas, enxergam boas perspectivas para o futuro, pode ser por uma questão setorial, ou até mesmo pelas taxas de crescimento recente da empresa. E por conta desse crescimento, né, o crescimento precisa ser alimentado naturalmente, a empresa não distribui dividendos, ou ela distribui poucos dividendos para que sobre mais para ela, ela retém uma parte significativa desses lucros, para aplicar no próprio negócio. Tá? Então, assumindo que a empresa vai precisar desses recursos para crescer e que para o investidor ele vai ter um ganho maior no longo prazo, no crescimento, na valorização da ação, do que recebendo dividendos.
Então, essa é a diferença, né? Quer dizer, as ações de dividendo e as ações de crescimento. E aí vai muito da preferência do investidor e aí que entram alguns componentes irracionais. Tá? Então, existe uma teoria no mundo das finanças que é chamada de teoria da irrelevância dos dividendos, né? Que é dos autores, aí, o Merton Miller e o Franco Modigliani. Tá? Então, a teoria da irrelevância dos investimentos, ela diz basicamente o seguinte, que para o investidor não faz diferença receber o ganho dele na forma de dividendos ou na forma de valorização. Tanto faz, vírgula, né? Assumindo que as condições sejam iguais para os dois tipos de ganho, como, por exemplo, as condições fiscais, que no Brasil não são. Mais sobre isso daqui a pouco. Mas, enfim, então, do ponto de vista estritamente racional, para o investidor não deveria fazer diferença receber via dividendo ou receber via valor. Porém, do ponto de vista psicológico, talvez do conforto psicológico, né? Muitos investidores preferem receber dividendos, né? Preferem receber aquele ganho regular, consistente, né? Ter a famosa vaquinha leiteira, porque gostam da sensação de que o principal investido, né? Não está sendo mexido. Dá aquela sensação assim, de que as ações estão lá, não se está vendendo ações para fazer caixa, quer dizer, não se está tocando na galinha dos ovos de ouro. Então, isso é um conforto psicológico. Muita gente prefere os dividendos por conta disso, né, para ter a sensação, olha, eu não estou liquidando minhas ações. Eu mesmo, frequentemente, me vejo sendo vítima desse viés. E é um viés que pode, inclusive, não ser um viés tão viés assim. Né? Existe o componente emocional, existe o componente da irracionalidade, mas tem um componente racional, né? Tanto que existe aí uma outra teoria, ou se preferir, uma contra-teoria, que chama teoria da preferência por dividendos, que veio para tentar se contrapor à teoria da irrelevância. E em inglês, essa teoria também é chamada de bird in hand, né? É o pássaro na mão, a velha história assim, eu prefiro um pássaro na mão do que dois voando. E aí que entra um pouco do componente de irracionalidade, que é associado ao gerenciamento de riscos. Né? Então, quando você recebe dividendos, você está recebendo dinheiro supostamente na frente, antes, né? Na frente, que seja no final do ano, no ano que vem, não importa, mas certamente antes do retorno que a gente obtém numa ação típica de crescimento, que é algo que pode levar anos, né? Então, do ponto de vista de gestão de risco, às vezes é melhor você receber o dinheiro agora, ainda que seja menos, do que você contar com o crescimento de uma empresa que pode ser, sei lá, daqui 5, 10, 20 anos, e que pode, inclusive, não acontecer, né? A empresa pode acabar morrendo no meio do caminho. O que que nós temos a favor do crescimento? Né? Então, lembrando, né, que aqui é o canal Investidor Cético, tá? Então a gente procura exercer o ceticismo aqui, e assim, não combina com uma postura cética e com um pensamento crítico dizer assim, olha, estudos dizem que não sei o quê, não sei o quê, né, sem dar as fontes, sem mostrar direitinho, até porque assim, provavelmente você não faz a ideia da quantidade de estudos científicos que é publicado no mundo afora todo dia, tá? E se você procurar no Google algum estudo científico dizendo assim que reza cura impotência sexual, você vai achar. Tá? Existem estudos que falam isso e coisas muito mais absurdas, porque qualquer um pode fazer um estudo. Né? Então tem um monte de estudos sobre tudo que é assunto, e óbvio, estudos com gravíssimas falhas metodológicas. Né? Então simplesmente dizer, olha, estudos dizem não quer dizer nada. Mas, né, para fins de facilitar a vida, eu vou abrir uma exceção aqui nesse momento e vou falar. Estudos dizem, né, estudos no segmento acadêmico de finanças, em várias economias do mundo, né, e fora do Brasil em particular, indicam, trazem evidências de que as ações de crescimento tendem a performar melhor,
considerando o retorno combinado de dividendos e valorização das ações de dividendo. Isso é uma coisa que faz um certo sentido até do ponto de vista intuitivo, porque presume-se que uma ação de dividendos ela não tem mais para onde crescer. Ela chegou no limite do seu crescimento, por isso que ela distribui o lucro. Já ação de crescimento, não. Ela ainda tem um grande potencial de crescimento pela frente, né? Ela tem espaço pela frente, então ela pode ficar muito, muito maior, bem maior do que seria uma taxa típica de distribuição de dividendos que a gente tem por aí ao longo do tempo. Então, essa ideia de que as ações de crescimento tendem a performar melhor que as ações de dividendos faz sentido e existem evidências, né? Então, de novo, estudos dizem, tá? E dizem mesmo, tá? Eu tô falando aqui num tom de brincadeira, mas assim, se você quiser, vai no Google aí, procura e você vai achar, né? Estudos consistentes, diga-se de passagem, tá? Não é que nem o que eu falei aí agora há pouco. Mas, enfim, a despeito disso, tá? Vamos assumir, então, que de fato as ações de crescimento são melhores, elas trazem mais retorno ao longo do tempo. Ela não considera o fator psicológico, ela não considera o conforto psicológico de você ter a vaquinha leiteira. E a gente tem que considerar esse fator. Muitas vezes na nossa vida, não só no contexto de investimentos, mas em outros contextos, às vezes a gente abre mão daquilo que seria a eficiência, né, daquilo que seria o retorno maximizado, o retorno ótimo, não só financeiro, mas em qualquer outra coisa, para a gente ter um certo conforto, né? É aquela coisa assim, às vezes muitos investidores experientes acabam tendo assim, um dinheirinho na caderneta de poupança, né? Alguma coisa assim, deixa um dinheiro parado em casa, que sabe que é uma coisa irracional, mas que dá aquele conforto psicológico, ajuda a dormir à noite. E dormir bem é importante, tá? Eu diria que é tão ou mais importante do que você ter retorno nos seus investimentos. Então, se ter ações pagadoras de dividendos te faz dormir melhor, faça. Faça isso, né? Quer dizer, não fica entrando muito na onda aí das pesquisas e das opiniões, etc. e tal, porque se sentir bem com os investimentos é importante. E ainda que exista o componente irracional da preferência pelos dividendos, tem um componente racional que é o tal do pássaro na mão, né? Às vezes alguma pessoa pode chegar à conclusão: olha, eu prefiro ter o dinheiro certo no ano que vem do que contar com um crescimento que pode acontecer daqui 10, 15, 20 anos, e nessa empresa pode virar estatística também, sumir no meio do caminho, né? Então, a gente pode dizer que do ponto estritamente racional, há uma certa vantagem para o investimento em ações de crescimento, porém, os fatores irracionais são considerados. E aí, para falar um pouco sobre a tributação. No Brasil, a coisa é um pouco diferente. Aqui no Brasil, é racional, sim, se optar pelos dividendos. Pelo menos por enquanto. Por quê? Porque a distribuição de dividendos não é tributada. Não é tributada para o investidor. Tudo bem, é tributada dentro da empresa. Tá? Mas para o investidor, numa economia como a brasileira, onde você tem uma vantagem fiscal de receber via dividendo, compensa investir em ações pagadoras de dividendo. Então, o Brasil é um caso especial, né? Inclusive, existe assim, uma teoria alternativa, né? Além da teoria da irrelevância e da preferência pelos dividendos, que chama teoria da preferência fiscal, que ela se aplica como uma luva no caso brasileiro, porque, de novo, nós temos um regime fiscal diferente para o crescimento, né? Para o ganho de capital e para os dividendos, que favorece os dividendos. Então é isso, se você investe no Brasil e você tem uma preferência por dividendos, fique mais tranquilo de saber que o componente racional da sua preferência é reforçado, porque além do pássaro na mão, né, o bird in hand, tem essa questão fiscal que no mercado brasileiro, pelo menos por enquanto, né, de tanto em tanto aí aparece alguém querendo mudar isso, tá? Então, mas por enquanto a regra vale essa, né, a isenção de dividendos, tá? Então, favorece o investimento em ações de dividendo. E é isso aí, né? Espero que tenha ajudado aí a clarear alguma coisa aí dos seus investimentos e a gente se vê no próximo vídeo.